A polícia judiciária deteve um homem suspeito de ter violado uma jovem no Montijo em outubro, na sequência de um encontro marcado através das redes sociais. Praticamente 2 meses depois do episódio violento e sórdido, os inspectores da Polícia Judiciária de Setúbal reuniram prova para sustentar a queixa da vítima, o que levou à detenção do homem de 28 anos. Tudo terá acontecido na tarde de dia 7 de outubro, dia em que a vítima e suspeito tinham marcado um encontro nas redes sociais para se conhecerem pessoalmente. No entanto, o homem não terá aceitado a decisão da jovem em não ir mais além e terá forçado as relações sexuais. A vítima ter-se-á deslocado até ao Montijo para se encontrar com o suspeito, mas durante o encontro a jovem entrou no carro e acabou por ser levada até um armazém de voluto junto ao terminal fluvial do Montijo. Foi nesse local, longe dos olhares, que a jovem foi obrigada a ter várias práticas sexuais. De acordo com o apurado pela investigação judiciária, o homem utilizou a força física para obrigar a jovem aos atos sexuais. Foi agora detido e, perante o tribunal, o juiz decidiu libertá-lo, ficando obrigado a apresentar-se periodicamente às autoridades e proibido de contactar a jovem de 24 anos.